Oi amigas, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Lê, sejam todas bem-vindas a mais um vídeo do canal. Começando mais um vídeo, e eu já quero te convidar a se inscrever no canal se você não for inscrita, ativa o sininho para você receber as notificações e curte esse vídeo, tá? Ah, compartilha também! Essa semana eu fiquei pensando sobre o meu trabalho aqui no YouTube. Eu me dei conta que muitas pessoas não pensam no trabalho como uma coisa de Deus. Mas refletindo sobre o que aconteceu desde que comecei esse canal, eu posso falar das experiências que eu tive. Eu vi Deus aparecendo de todas as maneiras. Foi uma boa maneira de ver como Deus aparece no grande e no pequeno. Ele respondeu às orações que eu nem sabia que tinha. Mas outras pessoas com certeza a fizeram. Ele me chamou para sua família e eu oro para que eu nunca esqueça da sua fidelidade. Deus não prometeu que a vida na terra seria fácil, mas Ele prometeu estar conosco sempre. Vemos o tema da fidelidade de Deus em toda a Bíblia e cada nova história é tão reconfortante quanto a última. Deus sempre foi fiel. Você se lembra das promessas que ele cumpriu para os israelitas? Ou como ele resgatou Daniel da cova dos leões? Deus permaneceu fiel mesmo quando os israelitas provaram ser infiéis. Não posso deixar de ficar admirada perante o Senhor. Lembro-me de como nosso Pai Celestial realmente é amoroso e carinhoso para aqueles que têm fé nele. Deus nunca nos deixará, nem nos abandonará. Uma história que eu amo ler é a história de Sara, Sara e Abraão. Sara, em sua velhice, não esperava engravidar. Ela não conseguiu conceber toda a sua vida até que Deus desceu e lhes revelou que eles teriam um bebê chamado Isaac, que criaria a linhagem de Jesus. O Senhor fez por Sara o que ele havia prometido, e ele definitivamente não ficou aquém dessa promessa. E de seu bebê veio a descendência tão numerosa quanto as estrelas do céu. Outra história também que eu sou fascinada é a história de Moisés. Deus chamou seu povo para fora do Egito, que estabeleceu as bases dele, resgatando-os da escravidão e guiando-os para a terra prometida. Nesta história você verá que Deus não apenas protege seu povo, mas também cumpre suas promessas através do seu povo. Deus usa pessoa como você e eu para cumprir seu propósito.
Ele nos criou de propósito e com um propósito. Mesmo Moisés, que tinha um impedimento de fala, poderia ser usado para libertar o povo de Deus da escravidão. À medida que refletimos sobre a fidelidade de Deus, começamos a ver como Deus sempre trabalha para o bem daqueles que acreditam nele. Pode não parecer quando estamos no meio do julgamento e do sofrimento, mas sabemos por fé que ele nos libertará disso. Se você ler a Bíblia, verá que ela está cheia de histórias da fidelidade de Deus. A fidelidade de Deus abrange 1000 gerações, é ilimitado e interminável. Vemos nas histórias que eu citei, bem como no nascimento, morte e ressurreição de Cristo, que suas promessas não podem deixar de ser cumpridas. Deus trabalha para o bem desses indivíduos, então, por que ele não faria o mesmo por nós? Quando as coisas ficam difíceis, pode ser difícil lembrar da fidelidade de Deus. Escrever as Escrituras ajudará a construir sua fé e confiança em Deus. Você também pode escrever orações respondidas de Deus ou momentos em que ele tenha sido fiel em sua própria vida. Voltar e revisar sua história com Deus lhe dará confiança de que Deus está no controle e sempre tem seu melhor interesse em mente. Escrever a sua própria vida também ajudará a lembrá-la de que você pode continuar, independentemente da circunstância. Deus te ouve e responderá suas orações. Acredite na fé que isso é verdade, mas confie que isso acontecerá no seu tempo. Quando lembrarmos nossos corações esquecidos e orarmos a Deus, construiremos nossa confiança e fé nele. Embora Deus nem sempre lhe dê o que você quer, ele sempre lhe dá exatamente o que você precisa. Ele é o nosso provedor, não importa o que aconteça. Da próxima vez que você estiver enfrentando um desafio, volte por uma das etapas que eu falei aqui e lembre-se da fidelidade de Deus. Lembre seu coração diariamente de sua fidelidade. Você experimentará um senso renovado de esperança e poderá confiar nele o que está enfrentando. Deus é nosso único conforto, nossa esperança, nosso tesouro e nossa vitória prometida. Que promessas Deus cumpriu para você? Escreve aqui nos comentários, eu adoraria saber. Eu vou ficando por aqui. Um beijo em todas vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Understand how you saw it coming. Oh,